Sim, eu não sei nem o que falar. Lá tinha militares das forças especiais do mundo inteiro. Tinha da França, toda a Europa, tinha da Coreia do Sul, tinha do Chile, Estados Unidos, Canadá. Cara, o mundo inteiro tava lá, o mundo inteiro. Militares das forças especiais do mundo inteiro estava lá. E simplesmente todo mundo, a informação que a gente tem, todo mundo morreu. Eles conseguiram acabar com tudo. Vocês não estão entendendo o que é um caça soltar um míssil em cima da gente. Vocês não estão entendendo. Acabou, acabou. A Legião foi exterminada de uma vez só. Graças a Deus que eu saí antes. Graças a Deus.